programa aberto para balanço. Oferecimento Pinguim Grill e Unimed Ribeirão Preto. Olá, boa noite. Começamos mais um Aberto para Balanço, um programa hoje que eu pretendo que seja bastante especial, dados aos nossos convidados. Mas antes de apresentá-los, eu quero poder voltar a falar do MEC Dia Feliz. Dia 25 de agosto, não esqueçam, todo mundo comprar um Big Mac, porque toda a arrecadação, 100% da arrecadação, é revertida para o GAC, Grupo de Apoio à Criança com Câncer. E é muito séria essa entidade, é importante, essa camiseta está à venda em vários lugares, custa R$ 7,50, e a renda também dessa camiseta é para o GAC. Então, por favor, dia 25 de agosto, todo mundo colaborando com essa, que é uma das entidades mais sérias que nós temos em Ribeirão Preto, tá bom? Eu quero também falar aqui de uma degustação de vinho que a Graça Souza está convidando dia 31 de agosto no Stream Palace Hotel com o sommelier Alexandre Marins. Para quem curte vinho, é uma oportunidade bem bacana, porque é um evento sempre que reúne aquele bate-papo, aquele encontro, mais esclarecimentos, safras, enfim, dos vinhos melhores que estão chegando, de importadoras. E depois aquela confraternização com aquelas mesas de queijos, etc. e tal. Então, quem puder, dia 31 de agosto, é uma sexta-feira, no Stream Palace Hotel, um evento da GIP, que deve ser Graça e Pantanal, eu imagino, né, Dado? Deve ser Graça e Pantanal. Eventos vão estar fazendo lá no Stream Palace Hotel. E antes, eu não precisa nem vir, Wellington, deixa comigo. Eu trouxe aqui o Jornal Cidade domingo, está aqui, a capa, não, de domingo não, de segunda-feira, perdão, segunda-feira, 17 medalhas olímpicas esse ano para o Brasil em número de medalhas bate o seu recorde, que era anteriormente de 15, e agora conquistamos 17 medalhas olímpicas. E para a gente poder falar sobre isso, nada mais do que duas pessoas que lá estiveram nesses jogos em Londres e que estão aqui conosco. Gega Fofanoff, nosso cavaleiro olímpico, muito obrigado por estar aqui conosco, Gega. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. E Marco Antônio de Bonifácio, que eu vou me permitir chamar de Boni pela amizade, pela história de tantos anos, eu vou me permitir chamar de Boni, que é professor de educação física, mas com toda a sua especialização sendo feita na área de psicologia do esporte, e assistente técnico do Dr. José Roberto Laje Guimarães, na Seleção Brasileira Feminina de Vôlei, bicampeã olímpica. Bicampeã de verdade, né, Marco? Bicampeã. Eu agradeço ainda pelo esse trabalho, a oportunidade que o Zé tem dado. E agradeço a oportunidade de estar aqui da gente batendo esse papo. E, Gega, aqui não vai muito de saúde, doença, alegria e tristeza, que isso aqui não é casamento. Eu não pretendo pegar no lado do sucesso ou do insucesso. Eu pretendo pegar do lado da participação, né? O Rodrigo Pessoa foi o cara, junto com o pai dele, né, que começou essa história de tradição no ciclo equestre, né, porque você tem várias provas que envolvem cavalos nas Olimpíadas. Acho que eu queria que você falasse um pouco disso. Então, nas Olimpíadas são três modalidades, né, olímpicas. Uma é o adestramento, que é para o leigo entender como se fosse um balé a cavalo. O outro é a prova de salto, que é onde é mais conhecido, onde vem o Rodrigo Pessoa, o Nelson Pessoa. Inclusive, o Nelson Pessoa foi uma das pessoas que me lançou internacionalmente. Eu montei com ele isso em 1986, e lá que eu consegui ter as portas abertas na Europa, para hoje estar onde eu estou. E também tem o concurso completo de equitação, que envolve prova de adestramento, prova de salto e a prova de cross country, que é considerada a prova mais radical dos esportes equestres. Que é onde você entrou, né? Que é onde eu entrei, onde eu fiz parte, é a minha especialidade. E é como se fosse um triatlon a cavalo. Então você faz com o mesmo cavalo, você faz três provas distintas. E, inclusive, para você ter uma ideia, a prova de cross agora nas Olimpíadas, de 74 concorrentes, 22 foram eliminados na prova de cross-country. Então é uma prova muito difícil, é uma prova longa. O cavalo tem que estar muito bem preparado, tem que ser um cavalo muito bem experiente para conseguir cumprir a prova.
Nós estamos gravando esse programa numa terça-feira. Esse programa está indo ao ar, a sexta e a segunda. Terça-feira, dia 14. A final olímpica do vôlei feminino foi sábado. Deixa eu ver, sábado, domingo, segunda, terça. Já está dando para rir hoje, Boni? Pouquinho. Agora que a gente está sintonizando, porque nós saímos de lá, já chegamos em São Paulo depois de uma hora de voo praticamente, de uma noite toda de voo. Teve uma recepção acolhida em São Paulo com o governador, com o passeio de carro de bombeiro. E nesse momento você esquece o cansaço ou o sono, né? Então essa noite que começou a bater, que foi a noite que eu pude ter um pouco mais de descanso. Mas já está dando para sorrir? Porque a tensão deve ter sido absurda, né? Meu Deus, aquilo foi... É o que eu falo, são dois títulos, né? A felicidade de estar junto ali com o Zé nesses dois títulos. E realmente esse tem cada um vai ter suas particularidades, é óbvio, mas esse teve um aprendizado, assim, que eu vejo que qualquer lição sua vai em função do número, do que você tira daquilo, né? E os aprendizados ali, de certa forma, não teve ninguém que passou ileso, nem mesmo o telespectador, não poupamos ninguém nessa Olimpíada, ninguém foi poupado, não só a comissão técnica, nem as jogadoras, mas acho que o Brasil todo... Alguns com críticas, outros com... Mas soube participar do que aconteceu e sofreu junto, alguns se externando de uma forma, outros de outra, mas sempre com um final feliz, graças ao Papai do Céu. Ô Guiga, nós tivemos na prova de equipes a ausência de um cavaleiro, porque nós precisávamos de quatro cavaleiros para ter um descarte. E o que aconteceu para nós termos uma falha ali e termos que trabalhar com os três e foi no limite, né, basicamente? O que acaba até comprometendo um pouco o resultado. Não, né? sem dúvida. O que ocorreu é que um dos cavalos teve lesão na véspera da competição, então ele nem se apresentou no primeiro dia. Cavalo de quem? O cavalo do Renan. Tá. Então ele... E na nossa equipe são cinco... Com dois descartes, então conto os três melhores resultados. Então a gente já começou com um a menos. Então isso já é uma desvantagem grande, porque a gente já não tem, já teve um descarte antes de começar a competição. Então começamos só com quatro, e dentro de três resultados médios nós conseguimos ficar em nono por equipe, que foi o segundo melhor resultado no concurso completo de equitação em Olimpíada, que o melhor resultado foi em Sydney, o sexto lugar. Só que eu acho que cada Olimpíada a gente vai só aprendendo mais. E esses quatro cavaleiros que fizeram parte da equipe, a gente conversou muito sobre isso durante a competição e depois da competição, porque nós quatro gostaríamos de estar presentes na Olimpíada do Rio. Só que como a Olimpíada é aqui em casa, a gente quer fazer o melhor da gente para poder representar bem e, quem sabe, conseguir uma medalha na Olimpíada. Porque em Pan-Americano a gente já vem conquistando medalha em todos os Pan-Americanos, mas falta medalha olímpica na nossa modalidade. Por equipe, né? Por equipe. Porque individual nós já temos do Rodrigo. Né? Tem no salto, né? Modalidade de salto, mas na modalidade de concurso completo a gente não tem ainda. Então a gente tem, a primeira coisa, o Boni até sabe disso, não adianta você ficar fazendo a mesma coisa que vai ter o mesmo resultado. Então a coisa que a gente mais conversou lá foi o que nós vamos mudar agora nesses quatro anos, para na Olimpíada do Rio trazer a medalha. Ainda mais a Olimpíada aqui em casa. A gente já tem essa vantagem de estar dentro de casa. O que você achou do circuito? Eu vi os comentários nas transmissões, o pessoal estava dizendo que o circuito foi duro, o circuito das provas. Foi. A prova de cross foi muito difícil. Lá em Greenwich Park, é um lugar com muita montanha. Então teve duas subidas muito grandes, onde cansou bastante os cavalos. E a prova é longa, a prova é em torno de 10 minutos de competição e o cavalo galopando forte. Então, alguns cavalos cansaram muito e tinha muita curva também. Então, os cavalos faziam uma curva debaixo de uma sombra, de repente já dava de cara com um obstáculo. Então, isso foi uma dificuldade da prova. Isso até foi onde me pegou um pouco. Eu estava com a Ego um pouco inexperiente. O meu cavalo mais experiente morreu no começo do ano num acidente. Ixi, treinando. Era para não ganhar medalha mesmo, né, Boni? Então ele já vai com tanta coisa, não era para ganhar medalha. Tava de mais reza do que a gente, eu tô sentindo. Então, já teve um que foi lesionado antes. Então, mas isso tudo meio que tá. Eu tava para chegar na Olimpíada com dois cavalos, cheguei com um. Teve um outro companheiro de equipe também que tava para chegar com dois, chegou com um. Uma das coisas que a gente quer mudar para a próxima Olimpíada é todo mundo chegar com cinco, seis cavalos. Para ter cavalo de sobra para poder tanto
não poupar nos treinamentos por conta de lesão, você tendo mais cavalo, você vai treinar de acordo com a intensidade que tem que ser feita e tentar chegar com 4, 5 cavalos, cada cavaleiro na próxima Olimpíada. É lógico que só compete um, mas vai chegar o que conseguir passar por todos os... Preparação, né? É. Nesse aspecto que ele está falando, foi engraçado porque o Rocco, que eu tinha comentado, o Zé é um apaixonado pelo hipismo tudo, e ele comentou... O Zé Roberto Guimarães. Eu falo o Zé Roberto Guimarães. No quintal tudo bem. O Zé Roberto Guimarães, a gente sempre nas reuniões técnicas que o Rocco presente, tinham falado dessa dificuldade que foi encontrada acontecer da elaboração dos saltos, tudo. E foi engraçado que lá a gente tem, dentro de uma certa brincadeira, tem um bairrismo danado. Então a gente tem o Doc, né, o doutor nosso Nardelli, que é de São Roque. Ele, pô, no cavaleiro, não sei o quê, cavalo, ele é de São Roque. É, né? O que foi o cavalo referente. Eu falei, fica tranquilo que você está bem representado. O Ribeirão Preto está lá, nós não vamos deixar a peteca cair, não. Vocês de São Roque amarelaram lá, mas nós de Ribeirão vamos segurar. Então a gente tem um bairrismo muito grande que eu brinco em Ribeirão Preto. Eu falo que nosso negócio é fábrica de fazer atleta. A gente faz e vai saindo, né? No futebol, tudo. Isso aqui é uma fábrica de fazer atleta. Porque, infelizmente, o que eu falo é assim, eu vejo em Ribeirão, né, um pouco à parte. É não tá acontecendo as coisas aqui, mas a gente tem pessoas, a gente vê o Guega, eu estou em outro lugar trabalhando, tem profissionais aqui, só que infelizmente está se projetando fora. Então fala que o nosso negócio é fábrica de atleta, é fazer e exportar. E quando ele falou de São Roque, aí eu tive a oportunidade de chegar. Não vai perder, né? Sua cidade lá, que ele vem falar do vinho, eu falo, fica tranquilo, vinho nós não temos, mas nós temos o melhor chopp do Brasil ou do mundo. Você fica com o seu vinho. Mas nós temos lá, o Guega vai representar lá, Ribeirão Preto, fica tranquilo. Segura tranquilo. Porque o circuito que o Boni está falando também, foi o circuito de equipe individual, que também foi difícil, foi pesado aquele circuito lá, Guega. Aliás, o Monzon, que comenta no Sport TV, né? Todo mundo estava falando, o circuito foi pesado por equipe, o individual. Foi... Os desenhos que o cara fazia todo dia eram muito difíceis, estava muito exigente. Não estava fácil. Não estava fácil, tanto é que só teve um cavaleiro na nossa modalidade que terminou só com a penalização do adestramento. Ele não foi penalizado nem no cross, nem na prova de cross, nem na prova de salto. Só teve um dos 74. Então... É porque não estava mole. Não estava mole, não. E, inclusive, quem ganhou, o Michael Young, é um alemão, ele também é o atual campeão mundial. Ele ganhou o campeonato mundial há 2 anos atrás. Então, quer dizer, não ganhou um qualquer. Ganhou um favorito mesmo. Agora, fácil mesmo foi o vôlei feminino, né, Guega? Tá, tudo foi fácil, tudo tranquilo. Essa medalha de ouro foi mamão com açúcar. Eu nunca vi um negócio desse. É fácil nada. Não paga aqui, nada. Você vê aqui, né, o país do futebol. Futebol foi prata. Não estava ganhando todos os jogos. Pega o vôlei masculino, não tem nada fácil. E aí, doutor? Aí pega a gente perdendo, aí ficou desacreditado. É engraçado, a gente brincava muito assim, que era... A gente tenta trabalhar com todas as variáveis que você tem para realmente motivar, estimular. Então, moçada, o Zé apresentava uma palavra, né? A crise, você tira o S, que nem, moçada, é o momento, não é de crise. Você tira o S, o momento é cria, a gente tem que criar, isso é oportunidade. Então foi envolvendo tantas outras coisas para ser realmente um pool motivacional, né? Porque para reverter o quadro, para quem estava assistindo e para nós também, ele era um quadro bem... bem difícil. Ô Guega, o que o Boni está falando é exatamente o que você está falando. Eu tenho uma frase, até quem fala muito essa frase é o Vicente Golfeto, que eu adoro essa frase, é bem isso. A necessidade é inspiradora. É verdade. Nossa, a hora que você está na necessidade, que nem eu tinha, no começo do ano eu tinha um cavalo já qualificado para a Olimpíada. Minha égua nova não estava qualificada ainda. Eu tive que morrer o cavalo, falei, agora só tenho ela. Eu tenho que fazer tudo com ela. E é aquilo que eu falo, teve que correr atrás, teve que mudar tudo, agora tem que fazer a seletiva com ela, tem que entrar com ela, e a gente fez seletiva tanto no Brasil como na Europa, tive que viajar com ela para a Europa também, eu fui 2 meses antes da Olimpíada para lá, e então virou aquela correria, aquela necessidade, tudo bem, chegou lá na competição, ninguém ficou contente com o resultado, nós quatro, ninguém ficou contente com o resultado, outra necessidade, agora vamos, o que, que nós vamos fazer? Um batendo papo daqui, nós temos 4 anos agora para alguns cavalos, talvez vão estar na Olimpíada do Rio, mas tem que mudar o treinamento, tem que mudar tudo, porque senão não,
Não é para continuar tendo o mesmo resultado, tem que melhorar esse resultado. Até porque os outros também correm atrás, né? Todo mundo está correndo atrás. É. Agora, o que o Boni está dizendo é assim, vocês estão querendo cercar todos os possíveis imprevistos e previstos e preparar tudo que possa ter de melhor para os Jogos Olímpicos, independente de ser no Rio de Janeiro. Mas o imprevisto é imprevisto, né? Quer dizer... Não, mas eu vejo com ele uma coisa, estou tentando raciocinar que você vai poder me ajudar. Essa fase que você falou realmente é uma coisa dificílima. Vocês têm que reverter isso daí. Eu acredito que isso vai ser um aprendizado, vocês vão reverter, tenho certeza. Porque pelo que você está falando, foi o que aconteceu, esses resultados que nós não temos agora, e a gente estava comentando antes aqui, o Banana, é fruto do que aconteceu em Atenas. Atenas você lembra como é que foi, né? Claro. Aquilo foi uma coisa que o Zé, um dia eu conversando com ele, ele falou uma coisa que me marcou muito. Falei, Zé, já passou, demorei para falar com ele sobre aquilo, e essa aí já passou? Eu falei, não, já não tenho isso mais na minha cabeça. Mas o que acontece é que ficou marcado na minha alma. Ele falou, não está mais no meu pensamento, mas está marcado na minha alma. E o que aconteceu em Pequim, aconteceu daquela forma, pô, perdeu um set numa Olimpíada, 3-0 em todo mundo, não. Que era resquício do que aconteceu em Atenas. E isso que você está, esse aprendizado, eu tenho certeza que eles vão chegar de outra forma aqui, eu tenho certeza. Por quê? Porque o que eles estão tendo agora, essa fase toda de necessidade, eles vão superar muito mais coisas. Agora, eu estou aqui encafifado, eu queria te perguntar isso, é o seguinte, tudo bem que você tem uma equipe e você lida com outros cavaleiros, e você entende a resposta dele, o aspecto que emocionalmente a gente faz. Mas como é você fazer isso com um animal? Porque igual você falou, pô, o cavalo morreu. Não, morreu. Morreu. O que você faz? Eu não sei. Eu chegando de primeira, eu tiro a cabeça junto com eu, o cavalo morreu junto. Eu falei, acabou. Inclusive, quando o cavalo morreu, eu estava em cima. Foi num acidente, numa curva. Fazendo uma curva, não estava nem saltando. Estava fazendo uma curva, o cavalo escorregou e quebrou aqui em cima do joelho, teve que sacrificar na hora. Nossa. E era o cavalo que já estava qualificado, eu não tinha outro. Agora, por isso que eu falei no começo do programa, agora a gente está pensando, uma das coisas que a gente está pensando é cada um ter 4-5 cavalos. E outra coisa, os 4 cavaleiros agora que terminou a Olimpíada, eram os 4 que foram na medalha de bronze do Pan-Americano no México ano passado. Juntamente com um outro cavaleiro que o cavalo foi operado um mês antes da Olimpíada. Ele estava praticamente convocado, o cavalo teve que ir para cirurgia um mês antes da Olimpíada. Então ele também teve problema. Antes desse que mancou. Então já tivemos vários problemas antes. Então, o que a gente conversou, o que nós vamos fazer agora pra no Rio? No Rio a gente tem que fazer bonito, a gente tem que conseguir uma medalha no Rio. E isso que a gente conversou, a gente não ficou só entre a gente, que foi a mesma equipe do PAN, que coincidentemente foi a mesma equipe da Olimpíada agora. Isso aí a gente quer passar para os outros cavaleiros que querem chegar no Rio também. Porque se a gente chegar lá com 15 cavaleiros e com 100 cavalos, a chance é muito maior do que chegar com 4 cavaleiros e 20 cavalos. Então, você, você tinha um cavalo, só a égua. Não, agora só tinha égua. Aliás, então, todo mundo só tinha um. Mas o imprevisto do Espírito Santo, ele é diferentemente da Olimpíada de Pequim, do vôlei feminino, porque em Pequim, no vôlei feminino, eu não estava lá naturalmente, mas você pode me dizer. Todo o preparo de vocês, parece que ele deu certo, como diria lá no Nordeste, cabo a rabo. Que foi o que você falou, perdemos um set. Foi. Parece que a equipe estava assim, jogando por música, o treinamento era por música, a concentração era por música, o envolvimento era por música, todo mundo toda se harmonia, dando. Era uma coisa. Não aconteceu, nenhum cavalo morreu, não quebrou a perna de nenhum cavalo. E tinha mais 3 cavalos de reserva, tinha mais 4 precisavam. Se precisasse também. Mais 4 cavalos, estava ali do lado. Quer dizer, eu acho que ali o vôlei feminino em Pequim, ele passou ileso, o que é difícil. O que é difícil. Porque se você pegar, por exemplo, a própria equipe dos Estados Unidos feminina agora, poderia ter entregue para a Turquia. O jogo para a Turquia. E nós estávamos fora das oitavas. Das oitavas de final, ou uma seja... Uma coisa absurda, nossa, não podia pensar na hipótese dela. Ou seja, o vôlei feminino estaria entre as 16 seleções do mundo. Para você ter uma noção. Era só entregar... Como suspeita-se do jogo da China e da Coreia, mas aqui ninguém acusa absolutamente nada aquele jogo para provocar aquele 3-2 e classificar as duas. As duas foi... Né? Mas... Como suspeita-se daquilo, mas enfim... Deixa isso para lá, né? não carece disso. Mas se os Estados Unidos relavam, ninguém poderia falar se colocasse uma equipe reserva naquele jogo.
para poupar, para descansar, para treinar ou qualquer outra coisa. Ninguém poderia acusar os Estados Unidos e, no entanto, eles foram e fizeram o resultado e botou o Brasil campeão olímpico. Nossa. Não deu para conversar com o técnico deles depois, não, né, da medalha. Não, mas é uma pessoa, o Mark, ele está sempre com a gente, ele, o Kira ali principalmente, eu acho que é uma pessoa, eu tenho falado particularmente, é uma pessoa que a gente carece de ter uma pessoa daquela vir aqui no Brasil e dar umas palestras. É um cara de uma simplicidade. Só três explicar quem é o Kurt Kieraly. Kurt Kieraly, segundo a história, é o maior jogador de vôlei de todos os tempos. De todos os tempos. E é uma pessoa, não é o melhor jogador. Hoje eu vejo, assim, eu fui fã dele a vida inteira, tive pouco relacionamento com ele, mesmo quando eu jogava na Itália, a gente foi jogamos como adversário, mas nunca tive uma proximidade. E que, felizmente, eu tenho agora, é uma pessoa que me chama de amigo, falamos sempre direto, conversamos muito sobre a família, me apresentando à esposa. Então é uma pessoa que você vê de uma simplicidade. Porque pede Kurt Kieraly, quem sou eu? Ninguém, mas eu vejo que ele fala, esse é um ser humano, eu vejo assim. E é um cara de uma transparência, de uma ética. E ele, a comissão toda, técnica, quando teve, a gente, eu sempre ficava muito em contato com ele, falava, pelo amor de Deus, vocês não me entregam o jogo. Falou, Boni, a gente pode perder, mas jamais vai passar isso pela nossa cabeça, porque é uma necessidade nossa, pela equipe, jogar e ganhar. Mas houve essa conversa antes, então? Houve, assim, não, a gente falava... Informal. Sim, informalmente, eles falavam isso. Tanto é que eu assisti o jogo, o primeiro set, eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de assistir. Todinho. 26 a 24. Os Estados Unidos com o time titular, com a Hulk jogando, batendo por cima do bloqueio, rolamento. O pau comendo solto ali dentro e eles não arregaram um minuto. Ganharam de 3 a 0, um jogo que a Turquia jogou muito bem. E os Estados Unidos teve que jogar muito bem para ganhar de 3 a 0. E houve agora de bastidores uma conversa ali, a hora que eles foram na imprensa ali no final do jogo. Que um repórter americano falou assim que na situação dele ele teria entregue o jogo para a Turquia porque ele estaria agora com uma medalha olímpica. E o Mark Kurt, que é o técnico, ele virou e falou assim, ó, se depender de eu entregar um jogo para ganhar uma medalha olímpica, eu abro mão da medalha e não do jogo. É, lembrar que o técnico da seleção feminina dos Estados Unidos é o Hugh McCurt, que é neozelandês. É. Né? Ele não é nem americano, é um técnico neozelandês. E falar da Paula Weishoff, né, que também é assistente técnica, jogou aqui no Brasil pelo Leite Moça de Sorocaba, junto com a outra... Karen Kremer, na época do Leite Moça de Sorocaba, jogaram aqui e também é uma pessoa fantástica. Eles têm uma comissão técnica realmente, o pessoal da estatística, a gente tem muito contato, que é a minha parte da comissão técnica, eu estou sempre envolvido em auxiliar na parte da estatística, tudo. É pessoas assim super prestativas. E é engraçado porque nas adversidades eles já vieram pedir jogo para mim. Boni, você tem tal jogo, até jogo nosso do Brasil, eu passo para eles. Porque eles também já me deram jogo dos Estados Unidos. Então você vê como é essa situação. Eu vou estudar o time dos Estados Unidos e o próprio Estados Unidos me entrega uma filmagem deles. Então você vê que não tem esse relacionamento nosso, é muito assim, de duas vias. Então eu acho isso muito legal e por isso que em momento nenhum passou. Eles poderiam perder o jogo, mas não por entregar. Bom, deixa eu chamar o intervalo, que nós já estou levando bronca da Juliana ali. Nós vamos fazer um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com esse papo gostoso sobre os Jogos Olímpicos agora de Londres e o que vem aí pelo Rio de Janeiro. Daqui a pouquinho a gente volta. Eu sou médico. E ser médico é ser um apaixonado pela vida. Até pela vida de quem eu nem conheço. Eu deixo a minha família para cuidar da sua. Sou assim. Troco tudo pela sua saúde. Se um médico já faz isso por você, imagine 110 mil médicos. Na hora de escolher um plano de saúde, lembre de quem mais entende do assunto. Unimed. Somos médicos. E isso faz toda a diferença. Agora você junta a fome com a vontade de beber. Novo Pinguim Grill no Shopping Santa Úrsula. Todos os cortes especiais de carnes do Barbacoa e o Chopp do Pinguim num só lugar. Chopp do Pinguim e as carnes do Barbacoa no mesmo lugar. Imperdível. A Macrolux Decor traz uma nova e versátil opção para você montar sua casa ou escritório de acordo com seu espaço, necessidade e estilo. Conheça a linha Evolukit, com móveis modulares, práticos e modernos. A Macrolux Decor também conta com completa linha de iluminação, poltronas e cadeiras para compor ambientes charmosos e aconchegantes. Venha conferir as novidades. Avenida Maurílio Biagi 410, fone 3916-4121. Macrolux Decor, seu espaço diferente.
Seu dia acaba de ficar mais gostoso. Mirante Café, um ambiente aconchegante com cardápio completo para o seu happy hour. Cafés especiais, porções, panines, sobremesas e um delicioso chopp. E o melhor, uma vista espetacular. Junte os amigos e venha conhecer. Mirante Café, Rua Rafael Pileggi 62, esquina com a Avenida Santa Luzia, próximo ao novo Parque Roberto de Melo Genaro. Mirante Café. Na cidade, hein? Experimente viver sempre bem informado. Ah, beleza! Será que meu time vai jogar hoje? Experimente viver sempre bem informado. Ah, olha só! O jogo é amanhã! Assine o Jornal A Cidade por apenas R$ 38,90 mensais e receba diariamente a melhor informação. Jornal A Cidade. Seu jornal, sua cidade. Estamos de volta com o nosso Aberto Paga Balanço, hoje recebendo, falando sobre os Jogos Olímpicos. E recebendo duas importantes figuras da equipe brasileira que lá estiveram, agora em Londres, e com certeza estarão no Rio 2016, na Olimpíada do Rio de Janeiro. O cavaleiro olímpico Geiga Fofanoff, daqui de Ribeirão Preto, Marco Antônio de Bonifácio, o Boni, também daqui de Ribeirão Preto, exportando talentos para o mundo. Olha só, vocês vão receber um presentinho aqui do programa. Vocês vão ganhar um jantar, óbvio que com direito a acompanhante, no Pinguim Grill do Shopping Santa Úrsula. Tem que ser lá no Shopping Santa Úrsula, porque o Pinguim do Shopping Santa Úrsula é que abriga os cortes de carnes do Barbacoa. Todas aquela seleção especial de cortes de carnes do Barbacoa só tem lá no Pinguim Grill do Shopping Santa Úrsula, aquele sucesso, aqueles cortes de carne, né? Então, Guega, para você ir lá e pro Boni também. Obrigado. E jantar lá no Shopping Santa Úrsula. Ah, como você falou, né? Exportação, isso, né? Aí que eu vou mandar pro Dr. Júlio Nardelli para ele saber o que é o melhor chopp do Brasil e do mundo, né? Você convida o Dr. Júlio para vir para cá, que nós levamos ele. Ele vai vir aqui numa palestra que vão fazer sobre traumatologia esportiva. Ah. Ele me falou até, ele vai estar aqui na USP para dar uma palestra. Ué, mas pode, vamos combinar de trazê-lo aqui para gravar um programa conosco. Vamos. Ele até estava combinando, vai ser acho que no final do mês ou no começo agora de setembro. É só você conseguir com ele a data com antecedência que a gente agenda aqui, trazê-lo e vamos gravar um programa com o Dr. Júlio aqui, ser um prazer. Tá agendado. Viu? Bom, lembrar do MEC Dia Feliz de novo, o GAC, o Grupo de Apoio à Criança com Câncer. É uma entidade muito importante, está chegando aí dia 25, sábado, o dia inteiro em todas as lojas do McDonald's. Toda arrecadação, 100% do que for vendido de Big Mac, vai para o GAC, Grupo de Apoio à Criança com Câncer. E a camiseta você encontra em vários lugares por R$ 7,50. Não deixe de comprar para colaborar com o GAC, tá? E lembrar, mais uma vez, para a Graça não ficar brava comigo, da degustação de vinho no Stream Palace Hotel no dia 31 de agosto, portanto, dia 25, o GAC, no outro sábado, na sexta, dia 31, no Stream Palace, uma degustação com o sommelier Alexandre Marins. É muito gostoso para você se informar tudo sobre vinho, todos os detalhes do que pode saborear.